Oh. Eu conheço lá muito o Daniel Gago, né? Aquele gado não cego. Aí, os amiguinhos de vô, o outro amigo ali dormindo. É, vô? Eu, que é mulher. Vem, vô? Vô? Uma motista que eu trabalho na Delara, sabe? É? Aí é a Márcia, que é a mulher do Gaúcho. Trabalhava com o velho. Trabalhando na Delara? 6 anos. Delara?